quer mais lenha. Ouro insuficiente. Crie mais poços lunares. Ouro insuficiente. Ouro insuficiente. Sua construção está terminada. Sua construção está terminada. Requer mais lenha. Sua construção está terminada. Requer mais lenha. Sua construção está terminada. Guerreiros da noite, confiem em minhas ordens. Sigo atenta. Estamos em posição de atacar. Devemos agir. Prepare-se para ser alumiado. Sua construção está terminada. Estou pronta. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Estou esperando você. Estamos em posição de atacar. Estou pronta. Confie em minhas ordens. Assumindo a liderança. Estou pronta. Em frente. Crie mais poços lunares. Sua construção está terminada. Poços lunares. Sigo atenta. Crie mais poços lunares. Devemos agir. Como eu imaginei. Adeus. Sua construção está terminada. Pela deusa. Mostre o caminho. Eu vou tentar. Devemos agir. A deusa concorda. Sua construção está terminada.
Sua construção está terminada. Em frente! Sua construção está terminada. Confie em minhas ordens. Assumindo a liderança. Como eu imaginei. Ouro insuficiente. Atualização terminada. Sigo atenta. Ouro insuficiente. Estamos em posição de atacar. Em frente! Deusa, ilumine meu caminho. Diga o que pensa. Devemos agir. Sigo atenta. Confie em minhas ordens. Seu sinal foi fácil demais. Jurei buscar vingança. Estamos em posição de atacar. A deusa concorda. Como eu imaginei. Atacar! Assumindo a liderança. Deusa, ilumine meu caminho. Assumindo a liderança. Estou de guarda. Sigo a terra. Estamos em posição de atacar. Devemos agir. Atacar. A deusa concorda. Deusa, ilumine meu caminho. Confie em minhas ordens. Em frente. Estou pronta. Sua construção está terminada. Devemos agir. Estamos em posição de atacar. Devo salvaguardar a Terra. Sua construção está terminada. Vamos logo. Sigo atenta. Sua construção está terminada. Como eu imaginei. Sua construção está terminada. Diga o que pensa. Conforme agora a vontade da deusa. É a hora. Insuficiente. Confie em minhas ordens. Como eu imaginei. Assumindo a liderança. Em frente. A deusa concorda. Prepare-se para ser aliviado. Sua construção está terminada. Naturalmente. Estou de guarda. Minha espera. Sua vez. Está feito. Pois bem. Confie em minhas ordens. Assumindo a liderança. Sua construção está terminada. Sigo atenta. Como eu imaginei.
Em frente! O Dorminhoco acordou. Venho pelos grandes ventos. Devemos agir. A deusa concorda. Ah, como é linda a natureza. Qual é o chamado da natureza? Estamos em posição de atacar. Pela deusa. Quem ameaça a natureza? Estamos em posição de atacar. Algum perigo. Sigo atenta. Assumindo a liderança. A deusa concorda. A natureza está inquieta. Por Kalimdor. Ouro insuficiente. Confie em minhas ordens. Me dê ordens. Pelos espíritos. Ah, como é linda a natureza. Me dê ordens. Já acordei. Já acordei. Onde devo atacar? Devemos agir. A natureza está inquieta. Siga atento. Agora é a hora. Devemos agir. Há algum perigo? O Dorminhoco acordou. Assim será. Desembucha. Quem ameaça a natureza? A minha força é sua. Somos ordens. Meus irmãos. Considere tudo. Estou esperando você. Estamos em posição de atacar. Ah, como eu imagino. Confie em minhas ordens. Devemos agir. Em frente. Nosso tempo é curto. Estamos em posição de atacar. Quem ameaça a natureza? Sigo atenta. Algum. Confie em minhas ordens. A deusa concorda. A natureza está inquieta. Estamos em posição de atacar. Atualização terminada. Como é linda a natureza! Ao seu sinal. Em posição. Crie mais poços lunares. A cidade de nossos aliados precisa de ajuda.
O Dorminhoco acordou. Sigo atenta. Jurei buscar vingança. Estou preparado. Vamos logo. Algum problema? Onde devo atacar? Me dê ordens. Devemos Sua agir. Construção está terminada. Confie em minhas ordens. Pesquisa terminada. Sua construção está terminada. Sua construção está terminada. Agora é a hora. Pesquisa terminada. Há algum perigo? Estamos em posição de Deusa, atacar. Ilumine meu caminho. Em frente. A natureza está quieta. Por Kalimdor. Confie em minhas ordens. Pesquisa terminada. Me Nossos dê ordens. Guerreiros alcançaram o inimigo. Sigo atenta. Assumindo a liderança. Devemos agir. Até que enfim. Agora é a hora. Teremos vingança. Confie em minhas ordens. Sigo atenta. Me dê ordens. Pesquisa terminada. Pesquisa terminada. Quem ameaça a natureza? Estamos em posição de atacar. Pesquisa terminada. Rápido. Devemos agir. Me dê ordens. Pesquisa terminada. Pelos espíritos. Confie em minhas ordens. Estamos em posição de atacar. Atacar. A natureza está aqui. Devemos agir. Agora é a hora. Devemos agir. Como eu imaginei. Minha lâmina tem sede. Sigo atenta. Bem, aí está. Estamos em posição de atacar. A cidade Quem de nossos aliados precisa de ajuda. Assim será. Devemos agir. Atacar!
Confie em minhas ordens. Estamos em posição de atacar. Quem ameaça a natureza? Devemos agir. Oi! Há algum perigo? Pesquisa terminada. Algum perigo? Por Karindor. Devemos agir. Sigo atenta. Minha lâmina tem sede. Chegou a hora. Anudor. Rápido. Devemos agir. Chegou a hora. Confie em minhas ordens. Quem sua construção está terminada. Naturalmente. A minha força é sua. Sede. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Explique para mim. Jurei que está com Deus. Já acordei. Agora mesmo. O meu caminho está limpo. Agora é a hora. Pelos espíritos. Pesquisa terminada. Já acordei. Nossa mina de ouro está se esgotando. A natureza está inquieta. Devemos agir. Chegou a hora. Dorunenta. Ordens. Sigo atento. Devemos agir. Rápido. Devemos agir. Me dê ordens. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Estou de guarda. Sua vez. Pesquisa terminada. Estamos em posição de atacar. Devemos agir.
Como eu imaginei. Devemos agir. Sigo atenta. Estamos sendo invadidos. Rápido. Estamos em posição de atacar. Nossa mina de ouro desmoronou. Algum problema? Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Confie em minhas ordens. Devo salvaguardar a terra. Sigo atenta. Assumindo a liderança. Pesquisa terminada. Estamos em posição de atacar. Devemos agir. Chegou a hora. Confie em minhas ordens. Quem ameaça a natureza? Estamos em posição de atacar. Em posição. Nosso tempo é curto. Requer mais lenha. Como eu imaginei. A natureza está inquieta. Bem, aí está. Confie em minhas ordens. O Dorminhoco acordou. A minha força é sua. Vamos logo. Sigo atenta. Naturalmente. Onde devo atacar? A deusa concorda. Pesquisa terminada. Sua construção está terminada. Assumindo a liderança. Como eu imaginei. Agora é a hora. Estamos em posição de atacar. Devemos agir. Sua construção está terminada. Sigo atenta. Assumindo a liderança. Devo atacar.
Sigo atenta. Estamos em posição de atacar. Pesquisa terminada. Em frente! Quem ameaça a natureza? Um campeão aliado pereceu. Há algum perigo? Confie em minhas ordens. A deusa concorda. Como eu imaginei. Deusa, ilumine meu caminho. Nosso tempo é curto. Me dê ordens. O Dorminhoco acordou. Devemos agir. Como eu imaginei. Onde devo atacar? Agora é a hora. Estamos em posição de atacar. Teremos vingança. Rápido. Sigo atenta. Pesquisa terminada. Confie em minhas ordens. Confie em minhas ordens. Assumindo a liderança. Devemos agir. Algum perigo? Pelos espíritos. Estamos em posição de atacar. Quem ameaça Nossa mina de ouro está se esgotando. Sigo atenta. A deusa concorda. A natureza está em movimento. Estamos em posição de atacar. Pesquisa terminada. Sigo atenta. Agora é a hora. Pelos espíritos. Naturalmente. Devemos agir. Chegou a hora. Me dê ordens. A minha força é sua. Minha lâmina tem sede. Me dê ordens. Confie em minhas ordens. A natureza está inquieta. Estamos sendo invadidos. Agora é a hora. Confie em minhas Quem ordens. Quem ameaça a natureza? Sigo atenta.
Já acordei. Já acordei. Agora mesmo. Há algum perigo. Devemos agir. Nosso tempo é curto. Devemos agir. Estamos em posição de atacar. Minha lâmina tem sede. Sigo atenta. Confie em minhas ordens. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Pesquisa terminada. Quem ameaça a natureza? Mostre o caminho. Sua vez. Me dê ordens. Achei que estava condenado. Estamos em posição de atacar. Em frente. Agora é a hora. Rápido. Nossa mina de ouro desmoronou. Algum peixe. Chegou a hora. Digo o que penso. A natureza está aqui. Devemos agir. Devemos agir. Não podemos construir aí. Minha lâmina tem sede. Sigo atenta. Como eu imaginei. Quem ameaça a natureza? Há algum perigo? Estamos em posição de atacar. Agora é a hora. Devemos agir. A natureza está inquieta. Confie em minhas ordens. Rápido. A cidade de nossos aliados precisa de ajuda. Finalmente. Sigo atento. De nossos aliados precisa de ajuda. Finalmente. Devemos agir. Confie em minhas ordens. Me dê ordens. Por caramba. Devemos agir. Sigo atenta. Agora é a hora. Devemos agir. Estamos em posição de atacar. A deusa concorda. Rápido. Me dê ordens. Sua construção está Há terminada. Algum perigo? Devemos agir. Assumindo a liderança. Minha lâmina tem sede. Confie em minhas ordens. Confie em minhas ordens. Chegou a hora. Se nossos guerreiros alcançaram o inimigo, assim será. Chegou a hora.
Sua construção está terminada. Devemos agir. Me dê ordens. Estamos em posição de atacar. Vamos logo. Confie em minhas ordens. A natureza está. Devemos agir. Agora é a hora de ordens. Agora é a hora. Bem, aí está. Sigo atenta. Em frente. A natureza está inquieta. Sigo atenta. Onde nossos devo atacar? Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Estamos em posição de atacar. Qual é o chamado da natureza? Sigo atenta. Pesquisa terminada. Assumindo a liderança. Confie em minhas ordens. Chegou. Estamos em posição de atacar. Rápido. Me dê ordens. Devemos agir. A natureza está inquieta. Devemos agir. Já abordei. Já abordei. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Confie em minhas ordens. Me dê ordens. Estamos em posição de atacar. A deusa concorda. Há algum perigo? Devemos agir. Quem ameaça a natureza? Pelos espíritos. Sigo atenta. Como eu imaginei. Em frente. Chegou a hora. Agora é a hora. Estamos em posição de atacar. Jurei buscar vingança. Rápido! Agora é a hora. O Calibre. Devemos agir. Confie em minhas ordens. Como eu imaginei. A deusa concorda. Thank you.
Um campeão aliado pereceu. Sigo atenta. Devemos agir. Me dê ordens. Naturalmente. Assim será. Devemos agir. Diga o que pensa. Minha lâmina tem sede. Nosso bosque sagrado está sendo profanado. Finalmente. Estamos em posição de atacar. Nosso tempo é curto. Confie em minhas ordens. Estamos em posição de atacar. Algum problema? Devemos agir. Quem ameaça a natureza? Pelos espíritos. Confie em minhas ordens. Qual é o chamado da natureza? Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Quem ameaça a natureza? Naturalmente. Bem, aí está. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Me dê ordens. Sigo atenta. Me dê ordens. Anudor, Anudor. Achei que estava condenado. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Nosso tempo é curto. Agora é a hora. Há algum perigo? Estamos em posição de atacar. Devemos agir. Devemos agir. Assumindo a liderança. Assumindo a liderança. O Dorminhoco acordou. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Eles chegaram! Por trás! Rápido! Estamos em posição de atacar. Confie em minhas ordens. A natureza está inquieta. A minha força é sua. Me dê ordens. Onde devo atacar? Sigo atenta. A natureza está inquieta. Devemos agir. Quem ameaça a natureza? Confie em minhas ordens. Devemos agir. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Siga a terra. Pela deusa. Estamos em posição de atacar. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. O canto. Liteó. Chegou a hora. Devemos agir. Estamos em posição de atacar.
confie em minhas ordens. A natureza está inquieta. Devemos agir. Estamos em posição de atacar. Devemos agir. Confie em minhas ordens. Uma ameaça. Rápido. Siga a frente. Adeus, apertado. Chegou. O meu caminho está limpo. Claro. Minha lâmina tem sede. Confie em minhas ordens. Me dê ordens. A natureza está aqui. Devemos agir. Agora. Ele chegar! Ele chegar! Por trás! Me dê ordens. Minha lâmina tem sede. Estamos em posição de atacar. Há algum perigo? Assim será. Sigo atenta. Quem ameaça a natureza? Estou esperando você. Devemos agir. Em frente. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Confie em minhas ordens. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Estamos em posição de atacar. Como é que ameaça a natureza? O Dorminhoco acordou.
venho pelos grandes ventos. Sigo atenta. Quem ameaça a natureza? Devemos agir. Há algum perigo? Me dê ordens. A natureza está inquieta. Sua vez. Confie em minhas ordens. Como eu imaginei. Estamos em posição de atacar. Sua construção está terminada. Sua construção está terminada. Nossa mina de ouro está se esgotando. Sua construção está terminada. Devemos agir. Já acordei. Me dê ordens. Devemos agir. Confie em minhas ordens. Sigo atenta. Prepare-se para ser alumiado. Agora é a hora. Bem, aí está. Ao seu sinal. Estamos em posição de atacar. Me dê ordens. Assim será. A minha força é sua. Nosso bosque sagrado está sendo profanado. A natureza está inquieta. O canto. Onde devo atacar? Há algum perigo? Nosso bosque sagrado está sendo profanado. Pelos espíritos. Confie em minhas ordens. Eles chegaram! Por trás! Quem ameaça a natureza? Sigo atenta. Nossa mina de ouro desmoronou. A deusa concorda. Nosso tempo é curto. A natureza está inquieta. A cidade com nossos aliados precisa de ajuda. Nossos guerreiros alcançaram. Nosso bosque sagrado agora está sendo profanado. Estamos em posição de atacar. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. A
cidade de nossos aliados precisa de ajuda. Nosso posto sagrado está sendo profanado. Está em guerra. Assim será. Quem ameaça a natureza? Devemos agir. Nosso bosque sagrado está sendo profanado. Bem, aí está. Sigo atenta. Assumindo a liderança. Agora é a hora. Oi! Deixando rastros. Confie em minhas ordens. Adultora! A natureza está no dia. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Quem ameaça a natureza? A cidade de nossos aliados precisa de ajuda. Me dê ordens. Qual é o chamado da natureza? Nosso bosque sagrado está sendo profanado. Estou esperando você. Algum perigo? Ninguém prejudicará. Explique. Ninguém ficará. Confie sabendo. Em minhas ordens. Agora é a hora. Devemos agir. Sua construção está terminada. Há algum perigo? Puna os profanadores da terra. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Eles chegaram! A natureza está inquieta. Estamos em posição de atacar. Prepare-se para ser a cidade de nossos aliados precisa de ajuda. Toruneca. Sigo atento. Estamos sendo invadidos pelas árvores. Confie em minhas ordens. Em posição. Algum problema? Devemos agir. Sua construção está Olá. Terminada. Me dê ordens. Devemos agir. Estamos em posição de atacar. Rápido. Sem pressa. Fique à vontade. Anudor. Sigo atenta. Em frente. A deusa concorda. Assumindo a liderança. Devemos agir. Desembucha. Confie em minhas ordens. Me dê ordens. Já acordei. Já agora é a hora. Sigo atenta. A natureza está inquieta. Confie em minhas ordens. Estamos em posição de atacar. Rápido. Seu sangue. Devemos agir. Achei que estava condenado. Devemos agir. Como eu imaginei. Um campeão aliado pereceu. Devemos agir. A cidade de nossos aliados precisa de ajuda. Minha lâmina tem sede.
me dê ordens. Por Karindor. A cidade de nossos aliados precisa de ajuda. Guerreiros alcançaram o inimigo. Sigo atento. Nosso posto sagrado está sendo profanado. Me dê ordens. Finalmente. Confie em minhas ordens. Nossos guerreiros alcançaram. Estamos em posição de atacar. Atualização. A minha força é sua. Devemos agir. Sigo atento. Assumindo a liderança. Algum perigo. Deus espíritos. Confie em minhas ordens. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. A natureza está inquieta. Estamos em posição de atacar. Agora é a hora. Oi! Com prazer. Onde devo atacar? Devemos agir. A deusa concorda. Já acordei. O meu caminho está limpo. Estamos em posição de atacar. Confie em minhas ordens. Rápido. Sigo atenta. Chegou a hora. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Agir. Estou pronta. Pela deusa. Claro. Me dê ordens. Confie em minhas ordens. Em frente. Quem caça a natureza? Confie em minhas ordens. Nosso tempo é curto. A natureza está inquieta. Mostre o caminho. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Há algum perigo? Naturalmente. Estamos em posição de atacar. Quem ameaça a natureza?
está inquieta. Devemos agir. Agora é a hora. Naturalmente. Confie em minhas ordens. Me dê ordens. Venho pelos grandes ventos. Nossas forças sagradas estão sendo planadas. Nossos guerreiros alcançaram o mundo. Agora é a hora. Nossa mina de ouro está se esgotando. Estamos em posição de atacar. Devemos agir. Sigo atenta. Quem ameaça a natureza? Devemos agir. Adeus. Estou preparado. Sigo atento. Nossos guerreiros alcançaram o A natureza está inquieta. Confie em minhas ordens. Quem abraça a luz? Minha lâmina vem cedo. A minha Confie força em é... minhas ordens. Estamos em posição de atacar. Nosso posto sagrado está sendo profanado. Devemos agir. Sigo atento. Devemos agir. Confie em minhas ordens. Assumindo a liderança. Ao seu sinal. Suas ordens? Nossa mina de ouro está em posição de atacar. Alto perigo. Estamos em posição de atacar. Nosso tempo aqui. Desembucha. Estamos sendo invadidos. Entendo. Devemos agir. Confie em minhas ordens. Prepare-se para ser aliado. E dê ordens. Devemos agir. Há algum perigo? Confie em minhas ordens.
natureza está inquieta. Estamos em posição de atacar. Quem ameaça a natureza? Pela deusa. Me dê agora é a hora. Confie em minhas ordens. Há algum perigo? Devemos agir. Sigo atenta. Como eu imaginei. Como eu imaginei. Estamos em posição de atacar. Devemos agir. Anotou. E de ordens. Estamos em posição de atacar. Devemos agir. Confie em minhas ordens. Estamos em posição de atacar. Estou esperando você. A natureza está inquieta. Por Kalimdor. Estou preparado. Há algum perigo? Assim será. Sigo atenta. Em frente. Sua construção está terminada. Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. A natureza está inquieta. Confie em minhas ordens. Sigo atenta. A deusa concorda.
Nossos guerreiros alcançaram o inimigo. Rápido! Achei que estava condenado. Devemos agir. Nossos guerreiros assumindo alcançaram a liderança. O nosso tempo é curto. Agora mesmo. Claro. Sua vez. Não diga mais nada. Me dê ordens. Estamos em posição de atacar. A deusa concorda. Chegou a hora. Pesquisa terminada. A minha força é sua. Agora é a hora.